Freaky Baby. Pemegang gelar kelas berat ringan UFC saat ini, Alex Pereira menanggapi pernyataan juara kelas ringan Islam Makhachev tentang keterampilan gulat yang dimiliki oleh Alex Pereira. If Alex Pereira wrestles for 2 years straight, nothing else, just wrestling, Alex Pereira, Olympic champion. 97? He's so strong. 97? 97 kilos, Alex Pereira. Tajudiyev, Tajudiyev, Snyder. If listen. You don't believe this? No, what do you mean I don't believe it? Wrestling, brother. How someone striking guy come to the wrestling and 2 years be Olympic champion? Is he taking him down? What are you talking about? Brother, 1 minute, Saadulayev send him 10-0. Then why has nobody done this to him in MMA? Because he only fights strikers. He doesn't know. Put him on Ankalaev. Yes, put him against Ankalaev. You think Ankalaev take him down? Of course, easy. Who beat he? Like wrestling guy. Who have opponent? Who are you talking about? Prokaska or who? Jan Błachowicz. Jan Błachowicz took him. Jan Błachowicz is a wrestler. Okay. Jan Błachowicz is a wrestler. Okay. Ankalaev, Jan Błachowicz. What happened? How many times Ankalaev take him down, hold him, 3 rounds there? Brother, Dagestan, it's. É, mas não é o fato de você... Não, você treinar só aqui na liga. Não, então, tipo assim, ah, se dois, 3 meses pra disputar com uma pessoa ali compatível. Aí fala assim, não, e com um cara, pô, um Wesley, mais alto. É. Não, muito não, a questão não é você treinar, ah, então eu poderia falar, ah, vou treinar 1 ano. Mas esse 1 ano é só porque os caras ficam, os outros, né, que tá falando com ele aí, né, o Makhachev falou e tal. Pô, não tem culpa que ele demorou 10 anos pra aprender, eu não posso aprender com menos. A mesma coisa no MMA. Se eu tivesse no kickbox e ele tivesse falado do MMA, o Makhachev falaria a mesma coisa. E eu fiz isso, entendeu? Ele tem que aceitar que eu sou diferenciado. He gotta accept that he's different. Ingatlah bahwa dalam pertarungan berikutnya, Pereira akan melakukan pertarungan ulang dengan Jiří Procházka di UFC 303 akhir pekan ini. Freaky Baby.